Então, antes de mais, bom dia a todas e a todos. Um cumprimento muito especial para os nossos oradores. Desde logo, o Vice-Presidente do Partido Social Democrata, o Professor David Justino. Também a Vice-Coordenadora da Educação e Desporto do SENE, Ruth Perdigão. O Presidente do QIPP, Alexandre Homem Cristo. Agradecemos muito a vossa presença connosco esta manhã e, obviamente, um agradecimento também muito particular ao nosso Vice-Presidente Luís Leite Ramos, que com a sua equipa de educação organizaram este nosso encontro, que é um primeiro encontro, vou-lhe chamar assim, um primeiro encontro de outros que devemos fazer nos próximos tempos sobre outras temáticas, porque nós pensamos que o grupo parlamentar deve ter também um momento e um espaço de pensamento, não é apenas aquelas tarefas cotidianas, rotineiras, mais ou menos obcecantes, de estarmos permanentemente a fazer algumas coisas que muitas vezes têm sucesso e outras vezes não têm, mas também um espaço de pensamento. E nada melhor do que o nosso espaço de pensamento enlaçar-se com o espaço de pensamento do SENE. E para isso temos aqui, obviamente, o nosso professor David Justino, que também tem a responsabilidade do SENE sobre estas matérias. Hoje o tema, como sabem, é as aprendizagens na pós-pandemia, desafios e oportunidades. E quero também, já agora, não me esqueço de que, para lá das pessoas que estão aqui presentes, há pessoas que não estão presentes, mas estão em videoconferências, são várias. Para estas pessoas também uma particular saudação e já agora também um cumprimento e um agradecimento aos convidados que presencialmente vêm das várias escolas, nomeadamente os professores José Carlos Sousa Fernandes, da Sertã, a professora Paula Cristina Duarte Paes, de Penafiel, e Fátima Rodrigues, de Miraflores. Portanto, temos aqui um espelho também de pessoas. Agradecemos muito a vossa presença. Para nós é um prazer poder acolher-vos neste nosso encontro. Deixem-me então começar dando-vos algumas palavras de arranque, lançando um pouco o tema, sendo que eu, como professor, tenho alguma sensibilidade para estas matérias, professor que já não exerço há muitas décadas, ou pelo menos há algumas décadas, mas verdadeiramente o que está aqui a passar é pensar o futuro. E aí apetecia-me entrar pelas metáforas. As metáforas são perigosas, são até assassinas muitas vezes. E quase no exercício de autoimolação invoco Ítalo Calvino, que é um dos maiores escritores italianos do século XX, e aquela que é a sua obra máxima, que é As Cidades Invisíveis, para vos falar sobre um momento, uma circunstância, em que Marco Polo fala com Kublai Khan. E Kublai Khan, o grande imperador, lhe pergunta: mas tu que correste tanto mundo, fala-me de pontes, fala-me das pontes. E Marco Polo fala-lhe das pedras, das várias pedras, do tamanho das pedras, da cor das pedras, da feição das pedras, e fala-lhe até dos arcos. E o Kublai Khan, irritado, diz-lhe: mas eu pedi-te para falar de pontes, não é de pedras. Mas como é que tenho de falar de pontes se não de falar das pedras e dos arcos? Porque não há pontes sem arcos e não há arcos sem pedras. E, portanto, estas coisas constroem-se do pequeno para o grande. E nós que queremos construir pontes para o futuro, temos também que falar das pedras do presente, que são pedras muitas vezes amargas devido à pandemia. E a verdade é que nestas pedras dos nossos tempos, dos tempos da pandemia, nós temos uma escola que foi apanhada de surpresa para uma circunstância para a qual não estava preparada, professores que fizeram o seu melhor com certeza, e há aqui professores, fizeram o seu melhor com certeza para se adaptarem a esta circunstância altamente exigente, e às famílias e aos alunos. A verdade, porém, é que apesar de todo este esforço da escola, este esforço da base, faltou aqui muito sentido estratégico, muito sentido de condução do processo, de uma forma correta e construtiva, a tal ponte que devia ter sido feita pelo Ministério da Educação. A escola não falhou, os professores não falharam, as famílias não falharam, nem podiam falhar.
mas falhou clamorosamente o Ministério da Educação. O Ministério da Educação prometeu os computadores que não vieram. O Ministério da Educação que prometeu a formação em técnicas e em saberes informáticos e digitais que não vieram. E tudo isto trouxe atrasos. O Ministério da Educação que, sobretudo, não foi capaz, ao fim de tantos meses, de construir uma estratégia de reconstrução, de reelaboração da própria escola. E por isso nós estamos confrontados com esta situação, que é uma situação de desafio. Porque agora há atrasos, porque agora há desigualdades, porque agora vamos acentuar aquela situação que já tem sido lamentável em Portugal, que estamos em muitos aspectos atrasados em relação ao resto dos nossos parceiros europeus e fora até do âmbito europeu. Na questão das aprendizagens, na questão do sucesso, na questão da frequência ou ausência da escola. No fundo, estamos atrasados em relação àquilo que são os instrumentos base da vida. E por isso é que me parece importante que o Governo devia ter feito uma estratégia, montado uma estratégia já, para a recuperação deste enorme buraco que se abriu aqui durante este processo de aprendizagens. E por isso vos quero dizer que nós fazemos também este seminário, não apenas para um diagnóstico da situação, mas sobretudo para uma denúncia daquilo que é a impreparação que o Ministério da Educação está a demonstrar para a solução do problema, e nós também queremos dar contributos. Nós somos um partido de governo, nós PSD somos um partido de governo, e queremos dar contributos para que o país seja um país de sucesso. Numa palavra, e terminando, agarrando-me ainda às metáforas, diria o seguinte: nós de facto vivemos num tempo de pedras. Pedras duras, pedras desalmadas, pedras da pandemia. Mas como diria, não sei se foi Fernando Pessoa, mas pelo menos o poeta o disse, que pedras no meu caminho apanho-as todas e construo com elas um castelo. Eu parafrasearei dizendo: pedras, sim, a pandemia, este tempo duro, difícil, nós não viramos a cara ao desafio, nós olhamos para o desafio, nós olhamos para as dificuldades e construímos com elas o futuro, as pontes do sucesso. São as pontes que, no fundo, ficam acima da pobreza. As pontes nos ajudam a transpor as desigualdades. As pontes nos ajudam a ultrapassar os abismos do insucesso. E as pontes, sobretudo, nos encaminham e nos apontam o sucesso do nosso futuro coletivo. Eu desejo que este seminário tenha, este encontro tenha os maiores sucessos, agradecendo mais uma vez a todos os participantes. A palavra é vossa e, sobretudo, passo a palavra ao Vice-Presidente Luís Leite Ramos. Muito obrigado. Muito obrigado. Bom dia a todas e a todos. Reitero os agradecimentos que já foram feitos, quer aos nossos convidados, quer aos participantes. Cumprimentar também os colegas que, embora não façam parte da Comissão de Educação, quiseram estar presentes neste debate. Realmente este é um problema, não é um problema da educação, é um problema do país, e como sendo um problema do país, é um problema sobre o qual nós temos que nos debruçar. Nesta perspectiva de que nós já sabemos que temos um problema diante de nós, não sabemos qual é a sua dimensão, mas temos que rapidamente encontrar soluções para minimizar os efeitos na sociedade, e sobretudo para que o futuro não fique refém dos erros, das impreparações e das incompetências de um ministro e de um governo neste domínio. Eu dispenso mais comentários introdutivos. Creio que a introdução do nosso líder parlamentar foi suficientemente abrangente e brilhante para definir os termos deste debate, e portanto eu começaria por dar a palavra ao professor David Justino, abrindo, no fundo, este período inicial de intervenções, e que depois seguirá um debate com todos os participantes e todos aqueles que quiserem intervir. Professor David Justino, a palavra é sua. Muito obrigado, Luís. Muito obrigado também, Adão. Meus caros senhores deputados e senhoras deputadas, quero, antes de mais nada, fazer uma saudação muito especial. É sempre um gosto voltar a esta casa.
E, para não perdermos muito tempo, eu avançava já relativamente, digamos, a este problema das aprendizagens no pós-pandemia, como forma de recuperar as não aprendizagens da pandemia. E, nesse sentido, eu acho que o principal desafio que nós temos para o período pós-pandemia é precisamente aquilo que aconteceu ou aquilo que perdemos durante o período da pandemia. E isto porquê? Porque vamos ter que conciliar que os alunos que vão entrando e que vão passando, de ano a ano, etc., não sejam prejudicados, em primeiro lugar, mas aqueles que, no fundo, já estavam dentro do sistema, possam recuperar aquilo que perderam. E, portanto, tem que haver aqui uma orientação clara sobre a forma como é que vamos conciliar estas duas coisas. Uma coisa é certa, é que aquilo que se perdeu não se recupera naturalmente. Ou seja, não é possível recuperar o que foi perdido, como se mais tarde ou mais cedo isto vai dar ao mesmo. Não é? Não é possível. E a primeira pergunta que eu faço, e que tentarei, no fundo, responder, porque é fácil de responder, é o que é que se perdeu? Ou seja, andam as vozes todas, os melhores conhecedores, os melhores pedagogos, até pessoas que não percebem nada de educação, a fazerem grandes comentários, precisamente, sobre as aprendizagens, porque apenas repararam que aquilo lá tinham em casa, mais nada. E o problema que raramente se é colocado é saber quanto é que se perdeu, o que é que se perdeu, para que possamos identificar quais são as prioridades para a recuperação. E, portanto, porque é que não sabemos, ou melhor, quem está dentro das escolas, os professores, os diretores das escolas, sabem no seu quadro, sabem mais ou menos o que é que foi perdido e qual a implicação que isso pode ter no futuro. Melhor que ninguém. O grande problema é que a nível macro, a nível do país, nós não sabemos. E não sabemos porquê. Porque não temos qualquer mecanismo, instrumento de avaliação sistemática dessas aprendizagens. Isto foi um desastre completo quando se eliminaram as provas de final de ciclo do 4º e do 6º ano e se desvalorizaram precisamente o papel do 9º ano e mesmo dos exames do 12º ano, porque é impossível que um médico que queira fazer o diagnóstico de um doente, se não tem o termómetro, mandou fora o termómetro, se não tem imagiologia, porque as radiografias mandou-as fora também, se não tem o aparelho para medição de tensão arterial, porque também os mandou fora, como é que é possível o médico fazer o diagnóstico da doença? E aqui é a mesma coisa. Ou seja, este governo mandou fora aquilo que são os instrumentos fundamentais para monitorizar o que se aprende e o que não se aprende. E a partir dessa altura, nós ficamos remetidos para uma situação perfeitamente, eu diria que, não sabermos ao que é que vamos, precisamente porque não sabemos ao certo em que medida é que essas aprendizagens foram perdidas ou não. Que foram perdidas, foram. Isso aí estamos todos de acordo, não é difícil chegar a um acordo sobre isso, não é? O problema é saber onde é que o impacto é maior e onde é que, digamos que, essa perda pode ter efeitos diferidos ao longo do trajeto escolar dos alunos. Este é que é o problema. E não há, vamos ver uma coisa, quer dizer, não há teoria sobre isto. Não há teoria sobre isto. Há algumas coisas que nos dizem, por exemplo, e nós temos esse problema em Portugal, nós temos em média qualquer coisa como quase 3 meses de férias, quando são as chamadas férias grandes. E aquilo que nós conseguimos saber em termos de investigação é que quando os miúdos voltam à escola no início de um novo ano letivo, consegue-se avaliar através de testes diagnósticos o que é que se perdeu relativamente ao final do ano letivo anterior.
E às vezes nós chegamos a atingir perdas de 25% a 30%. Portanto, fica lá alguma coisa, mas há coisas que passam. E, portanto, daí que os primeiros tempos, geralmente, pelo menos é assim que se deve fazer, passam um pouco por recuperar essa perda. E é possível, mas nesse caso é possível identificar, porque fizeram-se os testes de diagnóstico, sabe-se a avaliação que se fez no final do ano letivo, são comparáveis e, portanto, é perfeitamente possível nós quantificarmos e identificarmos onde é que essas perdas são maiores. A nível macro, não há nada que nos permita fazer isso. Ou seja, andamos a navegar à vista junto à costa, ou melhor, junto à costa, não é? E porquê? E toda a gente sabe, quando se navega à vista junto à costa, os escolhos e os pedregulhos são muitos. Portanto, o risco de encalharmos é muito grande. E nesse sentido, era importante, em primeiro lugar, que o Ministério soubesse ouvir, em especial, os diretores de escola. Porque, mesmo assim, são aqueles que ainda percebem melhor e que avaliam melhor, pela experiência que já têm, do que é que se perdeu. Em segundo lugar, ouvir professores, não é só especialistas. Porque, na verdade, nestes casos, os especialistas sabem muito pouco. Porque há muito pouca investigação sobre isto. Quer dizer, nós nunca tínhamos passado uma situação destas. E como nunca chegamos a passar, quer dizer, aquilo que é o conhecimento adquirido e consolidado sobre isto, há umas coisinhas, há uns traços, etc., mas eu teria algum cuidado precisamente disso. Portanto, também a recuperação vai exigir instrumentos de monitorização. Ou seja, mesmo que saibamos muito pouco do que é que foi perdido, nós temos que, nos próximos anos, tentar ter instrumentos de avaliação e diagnóstico que nos permitam dizer até que ponto é que se conseguiram recuperar níveis de aprendizagem idênticos àqueles que existiam no pré-pandemia. Como sabem, os anos 9º ano não foram realizados, nem, penso que este ano também não vão ser realizados, só os 12º, aqueles que são indispensáveis, e não é só por causa da pandemia. Não é só por causa da pandemia, porquê? Porque esta equipa e este ministro não gostam de exames. Não sei como é que eles conseguiram fazer a carreira, mas não gostam de exames. E, portanto, eles orientam-se única e simplesmente pela avaliação do senso comum. Aliás, não é muito diferente do governo, porque é em função das notícias, é daquilo que sai para a praça pública que eles governam. Aqui no Ministério da Educação a situação é mais grave, porque quando as coisas correm bem, o ministro aparece ao lado do primeiro-ministro. Quando as coisas correm mal, o ministro fecha-se no gabinete e manda aos secretários de Estado. Agora, quando foi agora o caso, digamos, da festa do Sporting, teve que ser o secretário de Estado virar a cara, porque aquilo que é considerado, não o ministro da Educação, mas o ministro do Desporto, não praticamente desapareceu. Ninguém sabe dele. Não é? Mas como ele também tem algumas características de inimputável, eu julgo que vamos ter uma coisa que é o ministro, eventualmente mais irresponsável, é aquele que fica mais tempo num governo. Portanto, é capaz de ser um ministro que alguma vez teve mais tempo no governo. Podem dizer, isto é inveja dele porque teve lá pouco tempo, não é? Não, mas não é, mas é uma constatação de facto e, portanto, não é nada por aí além. Portanto, problema de diagnóstico e monitorização é um problema fundamental. E, pela experiência que eu tenho, de conhecimento que eu tenho das políticas deste governo, não esperemos muito que isso aconteça. O mais provável é que o próprio Ministério remeta para as escolas a responsabilidade de o fazer. E cá está novamente depois as escolas a arcar com as perdas e com os problemas e com, eventualmente, até alguma frustração que este tipo de gestão possa gerar. Segundo aspecto que importa destacar é as perdas não são iguais para todos os níveis de ensino. Isso nós sabemos. Ou seja, o miúdo que esteja no primeiro, no segundo ou no terceiro, em primeiro lugar, anos de escolaridade, em primeiro lugar, vai ter mais tempo para recuperar.
do que os outros. Portanto, tem um trajeto, ainda está no início do trajeto. Porém, é nestes anos que eles adquirem os códigos fundamentais. A leitura, o cálculo, aquilo que lhes vai ser decisivo para terem bom desempenho mesmo nos outros domínios, mesmo nos outros tipos de conhecimentos, nos outros saberes. E, portanto, toda a gente sabe, por exemplo, um dos problemas, um dos fatores de insucesso na matemática é o mau domínio da leitura e da compreensão do texto escrito. Não é só um problema do cálculo da matemática, é mais do que isso. Portanto, há um conjunto de saberes que são estruturantes dos outros saberes. E é nos primeiros anos de escolaridade que eles adquirem isso. Se eles vão passar, e vão passar com certeza, sem ter o domínio desses códigos, que são os códigos de base, todo o processo se vai fazer refletir nos anos seguintes, nos outros domínios todos. Não se pense que se vai ter sucesso em A e em B, porque o português não é tão importante e a leitura... Não, não, é geral. É geral. E, portanto, isto é completamente diferente de um aluno que está no décimo ano, que já tem um nível de autonomia mais elevado, quando tem, porque às vezes não sempre tem, e que, portanto, se não recuperar já, nunca mais recupera, mesmo que vá para a universidade, ou na universidade estão-se nas tintas para aquilo que ele perdeu ou não perdeu, quer dizer, ou sabe ou não sabe, passa ou não passa, é tão simples quanto isto, não é? E nesse sentido, eu julgo que temos que encontrar soluções diferenciadas para problemas diferenciados, ou seja, um miúdo de primeiro ciclo tem um problema no que diz respeito à recuperação que não é idêntico aos do terceiro ciclo ou do secundário. Portanto, devido precisamente a estes contextos. Isto quer dizer o quê? Quer dizer que eu ouvi falar num plano de recuperação de aprendizagens que anda a ser elaborado 2021-2023. Eu acho que nós temos que fazer um plano 2021-2030. Porque estas aprendizagens vão ter que ser recuperadas ao longo desta década, pelo menos. E, portanto, temos que ter uma visão de médio e longo prazo e não responder, porque não é possível recuperar num ano ou dois, a não ser que não se fizesse mais nada. Isso era possível. Era o tempo idêntico àquilo que se perdeu, digamos, durante a pandemia. Terceiro ponto que eu julgo que é relativamente importante é, portanto, destacar respostas diferenciadas para problemas diferenciados, vai ter que ser, visão de médio e longo prazo, mas há uma tentação muito grande que tem sido, digamos, presente nas ações deste governo. É que quando as coisas são difíceis, baixa-se o nível de exigência. Isto é dramático porque a tentação face à perda dessas aprendizagens é começar a cortar no currículo, começar a cortar nas avaliações, começar a cortar nos instrumentos de monitorização e de avaliação. Ou seja, é tentar eliminar todo o obstáculo, considerado obstáculo, que possa ser colocado a uma transição indelével e indolor, não é? Que permita fazer passar tudo. Eu não tenho qualquer pretensão nem desejo de chumbar alunos. O meu problema não é esse, o meu problema é recuperá-los para que eles não chumbem. Ora bem, se não houver uma ação concertada, bem planeada dessa recuperação, a única resposta possível para que não haja uma situação de justiça desta geração, ou de injustiça nesta geração, é facilitar. E, portanto, é este medo que eu tenho, porque eu já ouço falar em redução do currículo, já ouço falar em cortes nesse mesmo currículo, já ouço falar no aligeiramento dos níveis de exigência, que já vem de há muito tempo, e vejam o seguinte, o PISA, é este mês, não estou a ver, não sei em que dias, mas é este mês
que se fazem os testes. Mas a OCDE não prescindiu de fazer os testes. E, portanto, vão ser feitos os testes pelas amostras que já são conhecidas, para que daqui a um ano e meio, mais ou menos, os resultados estejam cá fora. Bom, aquilo que eu fico impressionado é, vamos lá ver que resultados é que nós vamos ter. E, aí, e é nessa altura que nós vamos saber como é que os diferentes países e as diferentes políticas reagiram precisamente às perdas de aprendizagens durante a pandemia. Até lá não vamos saber nada mais. Mesmo temos outro problema, é que isto é só incide sobre os miúdos de 15 anos. E, portanto, tudo o resto nós não vamos conhecer, seja o que for. A não ser que seja mais um teste do PIRLS ou do Teams, que possa completar um bocadinho isto. Último aspecto, para eu não me perder mais, que lições que se tiram desta aprendizagem durante a pandemia? Bem, a primeira lição é que o ensino presencial tem supremacia sobre aquelas visões futuristas do ensino digital, não é? Da digitalização do ensino. E eu devo confessar que esta panaceia da digitalização não me convence, embora eu acho que tenha que ser feita, como é natural, mas não são os computadores que nos vão resolver os problemas. E não é o acesso à informação que vai resolver o problema. O processo de aprendizagem é um dos processos mais complexos que existem na existência humana. A forma como as pessoas aprendem é das coisas mais complexas que neste momento percebe-se um bocadinho melhor a partir da altura em que começámos a ter investigação no domínio das neurociências aplicadas à aprendizagem. Mas é algo que não é pura transmissão de informação e de conhecimento. É um processo mais complexo. Tem a ver com socialização, tem a ver com a interação não só com o professor. Finalmente as pessoas percebem porque é que um professor é importante. Não basta ter o professor do outro lado do ecrã. É a presença, a relação, a interação direta com o professor é decisiva, tal como a interação com os outros miúdos, quer da turma, quer de outras turmas. Portanto, todo o processo de interação faz parte do processo de aprendizagem. Se nós mutilamos, limitamos ou condicionamos parte desse processo, há perda sempre. E, portanto, o problema é saber como é que vamos recuperar mais tarde. Nesse sentido, eu julgo que o ensino à distância dá-nos algumas oportunidades. Por exemplo, aproveitar a digitalização, o ensino à distância, para ensino de adultos, nomeadamente em zonas de difícil acesso ou onde não há uma oferta muito diversificada. Recuperando um bocadinho aquilo que era a telescola, a existência de um monitor, que no fundo acompanha, digamos que, um grupo de pessoas, adultos, por exemplo, e que pode haver aí, digamos que o ensino de adultos pode dar um salto excepcional ao nível, por exemplo, do ensino à distância. Ou, se quiserem, algumas experiências e alguma complementaridade entre ensino à distância e ensino presencial, que é possível também fazer. Agora, como já foi dito e era previsível, não há nada que substitua o ensino presencial. E, portanto, o ensino digital, à distância e digitalizado, é muito interessante, mas não preenche todos os requisitos do processo de ensino-aprendizagem. Por último, quero dizer que o meu grande desejo é que as escolas, os miúdos, as famílias possam recuperar o curso normal, digamos, das nossas vidas, mas é muito importante também, porque é uma coisa que nós nunca aprendemos, é aprender com o que se passou. Mas eu quando digo aprender, passa por compreender e não julgar. Geralmente, aquilo que se faz, e em política faz muito isso, quando temos um problema, a nossa reação imediata é tentar encontrar um culpado. Quem é o culpado disto? Encontramos o culpado, fazemos-lhe um auto de fé na praça pública e a seguir vamos para casa dormir descansados. No dia seguinte, quando acordamos, o problema está precisamente na mesma, ou pior ainda, porque já passou um dia. E, portanto, é nessa perspectiva que é mais
urgente e prioritária, nós percebermos, compreendermos e explicarmos qual é a dimensão do problema, do que propriamente tentar arranjar culpados. Embora em política também tem que se culpabilizar e responsabilizar quem tem a responsabilidade. Agora, não se consegue responsabilizar quem é irresponsável. Eu acho que é a situação que vivemos atualmente. Muito obrigado. Muito obrigado, David. Eu permito-me realçar três notas. A primeira é que o que se perdeu não se recupera naturalmente. Acho que é uma premissa fundamental em todo este processo. Em segundo lugar, a nota de que nós perdemos, nós país, nós governo, nosso sistema, de educação, nacional, sistema educativo, perdeu os meios e as ferramentas para avaliar e para monitorizar e avaliar as aprendizagens. Uma outra nota tem a ver com as respostas diferenciadas para problemas diferenciados. O risco que é muito relevante e que vai de encontro àquela visão que uma certa esquerda e o Partido Socialista têm nesta matéria, que perante o problema e perante a não recuperação, perante a perda de aprendizagens, o mais fácil é cortar nos currículos, nos programas, nas avaliações, no nível de exigência. Portanto, a esquerda, embora tenha reagido aos problemas colocados pela pandemia, tem naturalmente ignorado ou pelo menos desvalorizado esta dimensão. Isto nós notamos no dia-a-dia, no Parlamento e nas declarações públicas que são feitas sobre esta matéria. E, finalmente, toda esta questão de, que o David acabou de dizer, de que é urgente começar pelo princípio. Nós não podemos arranjar soluções para um problema se não conhecermos a dimensão nem, enfim, as implicações deste problema. E este é um problema que vamos ter por gerações e que, se não for, não houver meio de o combater desde já, são várias gerações que serão prejudicadas e que serão penalizadas com este buraco, como dizia o Adão, este buraco enorme que se criou. E, portanto, este é um problema urgente e é fundamental encontrarmos soluções adequadas, mas para isso temos que conhecer primeiro a dimensão do problema. Eu passava agora a palavra à Ruth, a quem agradecia mais uma vez a disponibilidade e a presença aqui connosco. Obrigada pelo convite, bom dia a todos. Cabe-me aqui em linha fazer uma apresentação com base também no que eu sou enquanto professora e investigadora. E tenho estado a estudar muito daquilo que se tem produzido a nível da investigação nacional e internacional e também do que vários especialistas têm dito sobre a matéria. No caso do diagnóstico que não foi feito a nível nacional, é realmente uma pena, porque nem o diagnóstico, nem a monitorização, nem o acompanhamento e não há dados concretos sobre este percurso todo, não é? Esta pandemia toda. Temos sim alguns retratos pontuais a quando do encerramento das escolas, e aí sim conseguimos saber que realmente houve o agravamento das desigualdades sociais, houve maior risco de abandono escolar, houve desigualdades territoriais muito evidentes no território nacional e realmente consegue-se identificar as várias NUTs 3 onde os problemas foram mais evidentes. Consegue-se perceber também que as escolas mais afetadas estão em contextos mais desfavorecidos e, portanto, houve crianças vulneráveis que deixaram de ir à escola e que precisamos de trazer novamente para o contexto escolar. Houve crianças com necessidades específicas ou crianças que revelam maus tratos e violência familiar que ficaram um bocadinho desprotegidas e que é preciso também pensarmos não só na recuperação das aprendizagens, mas também a nível da saúde mental, da questão do desenvolvimento cognitivo, do desenvolvimento socioemocional da criança, portanto, desenvolvimento global e harmonioso da criança. Portanto, embora não haja este diagnóstico, temos que pontualmente ver o que é que se produziu e ter pelo menos estes retratos para conseguirmos trabalhar sobre eles. Um dos estudos que também gostaria de apontar e que dá números concretos, ainda não saiu, há de sair brevemente, é do Conselho Nacional de Educação,
fala sim de 2%, portanto, os diretores reportam de cerca de 2% dos alunos que não participaram em qualquer das atividades escolares. E isto falando, porque é um estudo a nível nacional, portanto, continente e ilhas, faz com que tenhamos um número de cerca de 20 mil crianças que ficaram fora destas atividades escolares. E é para elas também temos que pensar, não só para elas, mas também para aqueles que poderiam ter voado mais e alcançado mais e não conseguiram fazer tanto. Então, o que é que se poderá fazer? Sabemos então que a pandemia trouxe coisas bastante negativas, fatores bastante negativos, mas também trouxe efeitos positivos sobre as práticas de ensino, sobre as aprendizagens e, portanto, são mesmo oportunidades, como diz o workshop, são oportunidades que teremos de agarrar e potenciar num futuro próximo. O que é que eu diria, a nível da administração central e do que eu já li, do que eu já ouvi, da administração central, portanto, a nível do governo, do nosso ministério, é preciso realmente dar mais financiamento à educação. Portanto, eu tentarei fazer um bocadinho macro, meso e micro, não é? Tentar ali ir pela parte da administração central, depois das escolas e dos parceiros estratégicos e funilando um bocadinho para contexto de sala de aula, para o ensino-aprendizagem. Portanto, a nível macro, é preciso dar mais financiamento à educação. É certo e sabido, é preciso. É preciso também, se calhar, disponibilizar uma bolsa de recursos a utilizar por escolas que revelem necessidades. Porque as escolas têm percursos diferentes. Temos aqui diretores que estão aqui presentes e cada um, se calhar, teve o seu percurso. Tem parceiros estratégicos diferentes, tem o apoio diferente da autarquia. Portanto, é preciso proporcionar também maior autonomia às escolas, o que daria elasticidade a soluções inovadoras e execuíveis, não é? E de acordo com a diversidade, de acordo com o ponto de partida, de acordo com as dificuldades sentidas, de acordo com as soluções apontadas, portanto, são todas diferentes. Uma das coisas que também vimos e que terão a oportunidade depois de ver no estudo do CNE, há escolas que atualmente não fizeram nada a nível de projetos TIC, a nível de soluções inovadoras ou ditas inovadoras, não fizeram, têm uma percentagem de alunos considerável que não participou nas atividades escolares, mas a verdade é que também não tencionam futuramente fazer mais por isso. Portanto, nós temos escolas que estão realmente muito à frente e que tentam sim ser autónomas e fazer diferente e conquistar bastante, e temos outras que se deixam ir e que estão sempre abaixo do esperado, não é? Estão sempre abaixo do esperado. Portanto, é preciso esta permeabilidade de soluções, não é? Que o Ministério dê ali um bolo de recursos, mas consoante as necessidades de cada escola. Depois diria que foi evidente pela pandemia que a escola é um decisor-chave, não é? É um decisor-chave na gestão dos tempos, dos espaços, das próprias soluções. Foi muito importante as parcerias, quer com, portanto, a relação escola-família, quer as parcerias com a comunidade, e que poderão ser uma boa aposta futuramente, quer a nível de centros de saúde, quer a nível de associações culturais e recreativas, mesmo das bandas filarmónicas. Portanto, há ali um potencial em que a escola pode estar em rede com a comunidade e pode encontrar soluções em rede, tal como também os professores conseguiram, porque os professores reinventaram-se, não tinham as skills, não tinham as competências digitais pretendidas para o momento e, na medida da urgência e da necessidade, foram à descoberta, fizeram autoformação, fizeram formação a pares, foram para as redes sociais, portanto conseguiram ter um leque de novos conhecimentos sobre ferramentas, sobre recursos digitais, sobre o que implementar em sala de aula. Portanto, as escolas também poderão encontrar outras soluções com os parceiros, estruturar, por exemplo, proporcionar formação em contexto também para os professores e tendo em conta as necessidades locais, potenciar também um programa de enriquecimento curricular mais direcionado para este contexto de pandemia, não só para aquelas atividades de enriquecimento que nós conhecemos e que por vezes é um tempo que se passa e que não tem qualquer intencionalidade pedagógica, dar ali outro entre algo mais lúdico, mas com alguma vertente, com algum cariz educativo.
E depois constituir, por exemplo, outra hipótese era constituir as equipas, constituir ou dinamizar as equipas multidisciplinares existentes, portanto as equipas pedagógicas multiprofissionais, em que estejam professores, terapeutas, psicólogos, animadores socioculturais, entre outros. Agora, a verdade é que o que é que nós vimos a nível de aprendizagens em contexto de pandemia? Vimos a maior valorização e uso da ciência e tecnologia, vimos a maior ênfase na educação global da criança, portanto, no desenvolvimento socioemocional, vimos abordagens mais centradas nos alunos e baseadas em projetos e na resolução de problemas, vimos professores a repensar um currículo mais funcional, mais atual, e também de alta qualidade. Tentaram ver o que é que realmente motivava as crianças, o que é que as trazia para este contexto novo. A avaliação contínua. A avaliação teve uma transformação imensa em torno dos próprios instrumentos, dos tipos, da própria intencionalidade, a questão de ser a avaliação formativa, ter o feedback imediato. Foi muito importante. A questão do trabalho autónomo, também ter as crianças mais ativas e portanto, em momentos assíncronos, a desenvolver trabalho de cariz pedagógico. Portanto, houve coisas que nós podemos muito aproveitar e transportar num sistema em que poderá ser de blended learning, portanto, e-learning, em que realmente se vejo a mais-valia do ensino à distância no ensino presencial. E que se faça ali um mix entre momentos síncronos em que estejamos presencialmente, mas também alguns momentos assíncronos que podem ser trabalhados em contexto familiar e também algumas aulas e momentos que sejam virtuais, que sejam trabalhados com outra dinâmica. Depois, diria também, nas aprendizagens, pensarmos de forma sistemática, por ciclo, termos em conta que é necessária uma certa recuperação e aceleração, porque as pessoas precisam mesmo de focalizar, de concentrar-se numa combinação estratégica de competências pré, durante e pós-pandemia. Para alguns alunos exigirá, se calhar, percursos de mais do que um ano, mas se pensarmos numa lógica de ciclo, é algo que é possível. Há pouco o professor falava dos alunos do primeiro e do segundo ano. É verdade, alunos que chegam agora ao terceiro ano precisam bastante de um reforço, até porque o terceiro ano tem uma exigência completamente diferente, o currículo é muito vasto e, portanto, se não tiverem as bases, não conseguirão progredir como pretendido. O que é que precisamos também de ver? Envolver os alunos no planeamento do ano letivo, por exemplo, na dinamização de atividades, fazê-los ter voz ativa no seu percurso escolar. Outras hipóteses avançadas foi o desdobramento das turmas, a coadjuvação, a questão das tutorias, mentorias, coaching. Algo que eu li que foi bastante interessante foi, por exemplo, a nível também dos alunos do 12º ano, eles terem gabinetes ou algo que lhes desse alguma experiência e algum aconselhamento em torno de os ajudar a definir as suas opções de prosseguimento de estudos ou mesmo na transição para a vida ativa. Priorizar, obviamente, e como o professor disse, os anos que são iniciais. Alguns países, eu cheguei a ler vários departamentos de educação que avançavam com vídeos de decodificação, vídeos iniciais de leitura e de escrita. Para quê? Para agarrar mesmo estes alunos de primeiro e segundo ano. E que é algo que se torna importante, como algo tão simples como ensinar a ler em voz alta, não é? Que acaba por se perder nestas questões de síncrona e assíncrona. O que é que eu posso dizer mais? Ainda tenho mais algum tempo. Aqui deixar também esta parte da inclusão, a inclusão e das desigualdades sociais. É necessário realmente atendermos crianças mais vulneráveis e com as tais necessidades específicas e alinhar realmente melhor os recursos com as disparidades locais, porque temos que abordar o abandono escolar, temos que abordar a disparidade geográfica,
Temos que provavelmente, se calhar, promover campanhas de sensibilização também para os efeitos do Covid na aprendizagem, para o maior envolvimento dos pais e da comunidade, manter esta relação escola-família bastante presente nas dinâmicas escolares, porque acaba por ser uma mais-valia. Agora os pais e famílias, se calhar, compreenderam melhor um pouco as dinâmicas micro, não é? De como é que a aprendizagem se processa, do que é que poderão fazer, até às vezes do que é que custa, não é? De transmitir o conhecimento, porque não é só transmitir o conhecimento, há toda ali uma relação de ensino e aprendizagem que é bastante vasta e bastante profícua. As parcerias comunitárias foi algo que foi muito importante, foi importante porque conseguimos respostas que ajudaram, quer a nível de equipamentos, que o Ministério não deu, não é? Quer a nível de computadores e tudo mais. Outra das coisas, agora por falar dos equipamentos, porque não só com equipamentos se consegue fazer tudo, não é? Nós podemos até ter os computadores, termos quadros interativos, mas se os professores e os atores escolares não souberem manusear e conhecer as potencialidades, nada feito. Portanto, realmente a formação em contexto é importante e não podemos descurar a questão do Ministério finalmente dar uma rede digital, uma rede de internet, uma ligação à internet bastante rápida e eficaz às escolas. Às vezes as escolas querem fazer muito e não conseguem. Até podem ter os computadores melhores do mundo, não conseguem. A rede é bastante má em território nacional e se falarmos então a nível de NUTS 3, as disparidades são incríveis. Deixar aqui outro foco na avaliação, porque também em linha com o que o professor disse. É necessário realmente potenciar um sistema de avaliação dos alunos eficaz, que reflita não só as lacunas de aprendizagem, mas também os pontos fortes dos alunos. Porque às vezes nós falamos da recuperação das aprendizagens, está bem, tem o que eles aprenderam, e o que é que eles conquistaram de novo, o que é que eles sabem agora mais que não sabiam antes? A avaliação é mesmo isto, a avaliação não é só apontar ali e ter aquele modo mais coercivo de ver o que é que está em falta. Não, há todo um potencial de ver os pontos fortes dos alunos. Assim, será possível estruturar a aprendizagem futura com base no que eles sabem e são capazes de fazer. E acho que ficavam por aqui. Muito obrigado. Eu permito-me também sublinhar três notas que me parecem muito relevantes. Primeiro, a confirmação de que não há diagnósticos globais e que o que temos é alguns retratos parciais relativamente, enfim, ao impacto da pandemia nas aprendizagens e noutras dimensões. Uma segunda nota tem a ver com aquilo que todos nós desconfiávamos, mas enfim, que é confirmado, as desigualdades têm naturalmente uma dimensão social, mas também têm uma dimensão territorial. E é importante, quando falarmos de desigualdades, introduzirmos esta variável, porque por vezes ela é esquecida, não é só nas questões do acesso à rede ou nos meios informáticos. Há problemas específicos nos territórios mais periféricos, mais afastados dos grandes centros, mais isolados. Depois, este problema muito específico, que foi, enfim, referido por vários meios de comunicação social, aqueles 2% das crianças que foram completamente excluídas durante este processo e que representam 20 mil crianças, é um número substancial, e nós não podemos deixar ninguém para trás, muito menos estas que, porventura, já têm exatamente esses problemas de desigualdade social, desigualdade territorial e que devem merecer uma atenção muito específica. Depois a questão das oportunidades ou pelo menos das realidades que foram abrindo. Eu sou muito sensível a esta questão da escola, das parcerias e da escola em rede. Eu julgo que é uma das dimensões que ajudou a minimizar os problemas e os impactos, o facto da comunidade, das famílias terem reagido, das escolas terem reagido face, muitas vezes, ao abandono em que foram colocadas por parte de quem deveria ter a preocupação e a responsabilidade de dar respostas consistentes e continuadas. E, portanto, esta dimensão que foi um sinal de vitalidade da nossa sociedade
e que deve ser aproveitada no futuro e valorizada. E, finalmente, a questão da falta de meios, da falta de recursos, das desigualdades que existem em muitos domínios e que uma das primeiras dimensões da própria resposta é exatamente o reforço destes recursos e destes meios que são fundamentais para poder acudir às dificuldades e aos problemas com que as escolas se confrontam. E por agora ficava por aqui e dava a palavra ao Alexandre Homem Cristo, a quem cumprimento, a quem agradeço a presença. É muito importante, o Alexandre tem sido muito ativo nos meios de comunicação e nas redes sociais neste domínio e, portanto, para nós é um privilégio e um gosto tê-lo aqui connosco hoje para partilhar as suas reflexões e as suas propostas. Alexandre, a palavra é sua. Bom dia a todos. Obrigado eu pelo convite. Tenho um enorme gosto em estar aqui. Não só para estar aqui convosco e estar aqui na sala do Senado, mas também porque também partilho muitas das reflexões, estou habituado também a partilhar muitas das reflexões com o professor David Justino, por quem tenho uma grande estima, e não é de propósito, aliás nós não combinámos, mas muitos dos seus pontos de destaque também vou eu agora sublinhá-los, mas vou fazer de forma mais prática para não repetir e, portanto, para tentar acrescentar às intervenções do professor David Justino e da doutora Ruth Perdigão. Eu trouxe uma apresentação que tenta sistematizar 5 pontos. Não sei se é possível partilhá-la para que possam ver. A apresentação tem 5 pontos que vão buscar, começam, e antecipo já o início, começam precisamente por este ponto que é a necessidade de, quando estamos a discutir a recuperação da aprendizagem, percebermos o que é que se perdeu, porque não se pode recuperar aquilo que não se percebeu que está perdido. E aqui queria acrescentar uma informação àquilo que já foi dito, que é, houve da parte do Governo e do Ministério da Educação a ambição, pelo menos em declarações públicas, de fazer esse diagnóstico, ou pelo menos de ter uma percepção mais concreta do que de facto tinha acontecido no período do confinamento em contexto de pandemia. O que é que acontece? Acontece que o estudo que foi feito pelo IAV, que é o organismo de avaliação que está ligado ao Ministério da Educação, mas que tem autonomia de qualquer modo na sua atuação, mas a quem foi encomendado o estudo, produziu um estudo que não nos diz nada sobre o que aconteceu durante o contexto da pandemia. Ou seja, é um estudo que não cumpre esta nossa necessidade de perceber efetivamente o que é que se perdeu durante o contexto da pandemia. E isto acontece por uma razão muito prática, é que o estudo não compara os resultados que obteve agora nas avaliações que fez, e o agora foi em janeiro de 2021, com um ponto prévio, e portanto nós só temos os resultados do agora, não temos os resultados do agora comparados com o que estavam antes e, portanto, não conseguimos ver se eles estão melhores ou estão piores. Na teoria, e aqui num plano absolutamente e exclusivamente teórico, os resultados poderiam até estar melhores, porque nós não temos nenhum ponto de comparação. Nós sabemos que não estão melhores, certamente, porque temos dados internacionais e temos o feeling do trabalho diário com os alunos que nos permite perceber que, de facto, houve uma perda, mas não conseguimos quantificá-la. Isto é um problema pelas razões que, aliás, já foram aqui referidas nas duas intervenções anteriores, mas eu queria destacar, para além disso, portanto, para além de toda essa dificuldade, queria destacar aqui um ponto, que é, há esta questão das avaliações externas, e portanto que o professor David Justino referiu, que é, nós não temos dados para trás com os quais pudéssemos trabalhar, para com os dados novos tentar cruzar informação e perceber o que é que teria acontecido. Não é possível porque as provas finais do 4º e do 6º ano foram suspensas, não foram substituídas por provas de aferição e as provas de aferição que foram introduzidas em anos que não correspondem aos anos que agora foram avaliados pelo IAV. Ou seja, a comparação é efetivamente impossível de ser feita. E isto foi uma opção política, porque a opção aqui não é técnica, a opção do IAV de avaliar estes anos em concreto não foi uma questão técnica definida dentro do IAV pelos seus especialistas, foi uma decisão política, porque a encomenda que foi feita ao IAV, em resolução do Conselho de Ministros,
dizia explicitamente que eram estes os anos que deviam ser avaliados, anos que não tinham qualquer possibilidade de comparabilidade com dados anteriores. Dito isto, nós temos os resultados dão-nos uma imagem do presente. O presente aqui refere-se a janeiro de 2021, ou seja, quanto muito mediria a perda de aprendizagem no primeiro confinamento, mas não no segundo, porque o segundo começa precisamente no final de janeiro e estende-se até março ou abril para alunos mais crescidos do ensino básico. Mas pelo menos, se contarmos, se quisermos ser benevolentes, contando apenas os alunos do primeiro ciclo, há um segundo período de confinamento que não está medido nestes resultados. Que vai, portanto, não contou para nenhum, mas pelo menos para os do primeiro ciclo é até março e para os outros vai até abril. E eu destaquei ali aquelas três colunas, não é preciso estarmos aqui a ver os dados com detalhe, a mensagem é muito simples. Este estudo do IAV tenta ver por níveis de dificuldade, que é o que está ali o nível à esquerda, portanto 1, 2, 3 e 4, são níveis de dificuldade nas tarefas que foram desafiadas aos alunos. Estes resultados aqui são para literacia, portanto leitura, o estudo vai também para a matemática e para a ciência, e as colunas que eu marquei a vermelho são as colunas que nos dizem que metade dos alunos, sensivelmente os dados apontam para isto, portanto metade dos alunos não consegue fazer as tarefas mais simples em cada um destes exercícios. E portanto, isto para dizer o quê? Qual é a mensagem que eu queria deixar neste ponto 1 sobre nós não sabemos exatamente qual é a perda da aprendizagem? Nós não temos, de facto, a quantificação dessa perda, mas temos um retrato que não é comparado, mas que, pronto, é enfim, uma espécie de fotografia fixa do momento atual, que já está desatualizado, portanto o que nós até podemos esperar que o resultado verdadeiramente atual seja ainda pior do que este, mas este que temos é muito mau. E portanto, independentemente de nós não conseguirmos quantificar, temos que ficar alerta para a necessidade de melhorar deste ponto que nós temos agora, que é o ponto atual. Tentando, portanto, já que não existe, não sei se estou a apontar para o sítio certo, mas não consigo mudar de slide. Não sei se calhar é a pilha, não sei, mas isto não muda o slide. Bem, eu entretanto vou avançando, passar para o segundo ponto. Ah, já está, segundo ponto. O segundo ponto então é, se nós não conseguimos medir o dano, e portanto essa perda de aprendizagem em Portugal, conseguimos ter uma estimativa, ou pelo menos construí-la nós próprios, a partir dos dados internacionais, porque a nível internacional houve países onde foi possível fazer essa estimativa. Foi possível porquê? Pelas razões contrárias àquela, portanto, precisamente pelas mesmas razões, mas no sentido inverso à nossa, que é as avaliações sistemáticas do desempenho dos alunos não foram interrompidas e, portanto, permitiu ver os alunos avaliados em anos diferentes o que é que tinha acontecido em 2020. E portanto, eu já vos vou mostrar alguns dados, assim rapidamente, mas vou, aqui neste slide sintetizo assim, as grandes ideias. E o que é que se percebeu? Percebeu-se que o ensino à distância não foi eficaz e que houve uma perda de aprendizagem. E estamos aqui a falar apenas de aprendizagem que é medida em conhecimento, nem sequer estamos a falar nas questões de desenvolvimento social e pessoal, que naturalmente, sem contacto com os colegas e sem contacto físico na escola, está interrompido, não é? Portanto, estamos mesmo a falar da parte de aprendizagem, conhecimento e da aquisição de competências. A conclusão que nós podemos tirar é que não foi eficaz. E isto não é uma crítica às escolas e não é uma crítica aos professores, nem é uma crítica às famílias, é apenas um reconhecimento de que este instrumento não é um instrumento que, de facto, é inferior em termos de qualidade ao ensino presencial. O segundo ponto que eu queria destacar é que as desigualdades sociais foram chave aqui. E chave porquê? Porque onde havia desigualdades sociais, e nós sabemos pela investigação, e portanto na educação em particular, quer dizer, não é mistério dizer que as desigualdades sociais têm um impacto no acesso que as pessoas têm aos serviços, a empregabilidade, enfim,
em todas as áreas as desigualdades sociais têm a sua manifestação. Na educação, não é exceção, aliás, é até se calhar uma das áreas onde as desigualdades sociais mais se manifestam. O que é que isto quer dizer na prática? Quer dizer que a probabilidade de um jovem ter ou não ter sucesso escolar está muito, muito ligada ao seu perfil social. E isto é verdade em quase todos os países, e quando eu digo quase todos, o quase aqui quer dizer o quê? Quer dizer, quanto maior for a capacidade do país de apoiar os seus alunos desfavorecidos, menos isso se vai manifestar no seu percurso escolar. Portanto, consegue-se, no fundo, quebrar essa desigualdade à entrada da escola. Portugal, infelizmente, é um dos países onde menos se consegue quebrar essa desigualdade à entrada da escola e, portanto, onde, se olharmos para os dados da OCDE, Portugal é um dos países onde as desigualdades sociais mais têm peso nos desempenhos dos alunos. E, portanto, no contexto atual, isso foi muito importante, porque as desigualdades aqui, quando os alunos estão em casa, as desigualdades manifestam-se ainda mais, porque significam meios físicos, significam equipamento, significam apoio dos pais e compreensão dos pais das próprias matérias para, no fundo, para apoiar os seus filhos em casa. Portanto, as desigualdades multiplicaram-se com a pandemia e, portanto, fizeram um fosso, cavaram um fosso entre os alunos que tinham melhores condições e os alunos que tinham piores condições. Depois, aqui já vou saltar até porque já foi dito, os alunos com maior dano são os alunos mais novos, primeiro e segundo ciclo, por razões várias, aquelas que já foram referidas, nomeadamente o facto de serem alunos que têm os conhecimentos menos sistematizados, menos consolidados e, portanto, mais frágeis, e também porque são os que têm menos autonomia e perseverança e resistência aos novos meios, aos meios de ensino à distância, portanto, por todas estas razões foram os mais penalizados. E depois é preciso também pôr aqui a dimensão, nós estamos sempre focados naquilo que conseguimos medir de uma forma imediata, que é os resultados dos desempenhos escolares. É preciso dizer que os adolescentes, em particular os adolescentes, não quero dizer que foram só os adolescentes, mas em particular os adolescentes, tiveram uma penalização no seu bem-estar mental, porque um adolescente confinado em casa não é a mesma coisa do que uma criança de 5 anos confinada em casa, e no caso dos adolescentes esse impacto teve muito mais dano, e as escolas têm que ter isso em conta na resposta que agora têm que dar, ou seja, não é só propiciar uma recuperação da aprendizagem, é propiciar também a estes jovens um recomeço ou um retomar dos seus relacionamentos, do seu desenvolvimento pessoal e social, de modo a que consigam, no fundo, retomar aquilo que é uma vida normal de adolescente. Então, dados. Estes dados são aquilo que nós esperávamos que acontecesse, e é para terem uma ideia da magnitude. Nós esperávamos que acontecesse isto. Portanto, nós, quando houve o primeiro confinamento, nós esperávamos, cada linha corresponde a um ano escolar. E se repararem, depois, quando as escolas fecham, as linhas, há ali várias hipóteses. É o que é que aconteceria num ano normal, que é a linha que se mantém cheia, o que é que acontece se houver um abrandar da aprendizagem, que é a linha com o tracejado mais largo, e depois o que é que acontece se houver uma perda, ou seja, se o aluno começar de facto a deslizar e perder o comboio. E aí aquilo cai a pique. Isto era o que nós esperávamos. E a mensagem aqui para tirar desta informação é o quê? É que, de facto, independentemente de tudo o resto, nós já tínhamos a expectativa de que os alunos mais novos fossem os mais penalizados, porque são precisamente eles que têm as curvas que mais oscilam em função do encerramento das escolas. E, portanto, nos alunos já do terceiro ciclo, a oscilação é muito mais pequena. Porquê? Porque lá precisamente têm a sua aprendizagem consolidada. Este é um caso, eu podia ter trazido outro, este é o da Holanda, há o da Bélgica também, que são dois países que mantiveram os seus exames nacionais e, portanto, conseguiram perceber o que é que os alunos tinham perdido. Portanto, estamos a falar sempre do primeiro confinamento, 2020, face ao que aconteceu em anos anteriores, 2018, 2017, 2019, portanto, consegue-se ver onde é que se colocam os alunos de 2020 que tinham tido aulas suspensas. O caso da Holanda é particularmente marcante porque a conclusão é 8 semanas de lockdown foi igual a 8 semanas sem aulas. Ou seja, apesar de ter havido, e reparem, Holanda é um dos países onde
a internet está mais universalizada no território, onde, onde as escolas tinham equipamento tecnológico e para emprestar às famílias, onde as famílias tinham esse equipamento. Ou seja, na teoria seria um dos países melhor, em melhores condições para ter um ensino à distância eficaz. E a conclusão que nós temos é que na Holanda foi completamente ineficaz. E, portanto, se nós fizéssemos aqui os rácios do tempo de aula perdido na aprendizagem, ou seja, a aprendizagem que se perdeu contabilizada em dias de aulas iguala exatamente o período em que os alunos estiveram em casa. E, portanto, isto é um alerta para outros países, como o nosso, que tiveram condições muito piores. E isto aqui é um caso, este aqui é americano, para vos mostrar o seguinte. É quando há bocadinho vos falava das desigualdades sociais. Estas duas curvas representam a linha vermelha, os alunos com contexto social favorecido, a linha verde, os alunos com contexto social desfavorecido. E reparem que em janeiro de 2020, que é o início daquela cronologia, daquele friso, os alunos estão do mesmo ponto. Ou seja, partem daquele ponto e depois evoluem mais ou menos, portanto, subidas e descidas paralelas. Portanto, a aprendizagem, eles aprendiam, enfim, os seus desempenhos aumentavam e desciam a um ritmo que era igual. Assim que há um confinamento, pumba, a linha dos alunos favorecidos cai a pique, depois há aquela interrupção, nós não temos dados, e depois voltamos a ter dados, e o que é que acontece quando voltamos a ter dados? A linha nunca mais se voltou a juntar. Ou seja, qual é a lição destes dados? É que o gap, ou seja, o fosso que se cavou, não voltou a ser tapado. Portanto, este fosso continua a existir. E este é o ponto, que é, os alunos hoje podem saber menos do que sabiam em janeiro de 2020, mas, sobretudo, não, nem todos os alunos, nós olhamos para o aluno médio, e aqui o ponto é, as desigualdades sociais que escondem, de facto, desempenhos e penalizações que são muito diferentes. Então, ponto 3, aqui é um bocadinho a ideia de que nós já estávamos a dizer, que é que, portanto, Portugal é um dos países onde nós podemos ter a expectativa de ter tido um dano particularmente elevado, por razões que são nossas e por razões das opções políticas de confinamento e das medidas que foram implementadas. Começando por estas, o ensino básico foi, nos países europeus, aqueles que teve mais tempo sem aulas presenciais, fez todo o período de março até às férias de verão de 2020, e portanto até setembro depois a retomar, sem aulas, e agora teve um novo período de confinamento. Portanto, recordo-vos que quando houve um retomar de aulas por toda a Europa, em maio, abril, maio de 2020, mas sobretudo maio, junho de 2020, em vários países europeus, a opção média da maior parte dos países foi, vamos pôr os miúdos mais novos de regresso às aulas, porque todos os indicadores nos diziam que eram esses os que estavam a ser mais penalizados. A opção em Portugal foi, vamos pôr os alunos do ensino secundário, porque eles têm que fazer os exames, e vamos manter os do ensino básico em casa, em confinamento. E, portanto, este dano foi, aqui sim, já é mesmo uma opção política que penalizou, em particular, os alunos mais novos. Depois sabemos todos os contextos de acesso à tecnologia, enfim, não vale a pena estarmos aqui a insistir muito na tecla, mas já sabemos, portanto, que temos estas condições em Portugal, onde havia menos acesso à internet em muitas zonas do país, os equipamentos, sabemos que o governo falhou no compromisso da distribuição dos equipamentos, e sabemos que também depois que houve poucas medidas de apoio quando comparamos a outros países, e a OCDE fez esse exercício ainda recentemente, onde Portugal aparece destacado como um dos países onde menos medidas foram postas em prática no apoio às famílias e às escolas. E depois temos a questão das desigualdades sociais, que eu já vos referi, portanto, que ainda por cima é a cereja em cima do bolo, ou seja, vem pôr-nos aqui ainda esta pressão suplementar. Isto aqui é uns dados, enfim, é só para vos mostrar, isto aqui também acho que já é de conhecimento público, de que o Ministério falhou na distribuição do equipamento, na aquisição do equipamento, até na encomenda do próprio equipamento, e aquelas duas barras correspondem ao quê? Correspondem à da direita, à verba que estava autorizada para ser investida na aquisição do equipamento, e a da esquerda corresponde efetivamente à verba executada naquele período. Ou seja,
Houve 40% da verba que estava disponibilizada para adquirir computadores que não foi utilizada em 2020. Portanto, houve mesmo uma ineficácia dos próprios mecanismos de contratação do Governo que atrasou o processo e que, portanto, impediu até os alunos no segundo confinamento terem equipamento, no caso das famílias que não tinham. Depois aqui é muito simples, também o ponto 4, já foi também dito pelo professor David Justino e pela Ruth Perdigão, que é 2 anos é possível, eu acho que não é possível, mas aqui é uma questão de ambição, ou seja, se nós tivermos ambições muito curtas, em 2 anos consegue-se, mas o ponto é que com ambições curtas não se vai resolver o problema que ficou para trás. E, portanto, aqui o ponto, eu não sei se vai até 2030, como o professor David Justino diria, mas diria o seguinte, é que temos que ver, e é a minha sugestão, que se nós temos problemas estruturais que ampliaram o dano que a pandemia trouxe sobre os alunos. E eu acho que nós tínhamos que aproveitar esta oportunidade para pensar nesses problemas estruturais e arranjar soluções permanentes, ou seja, soluções estruturais, e não olhar apenas para este programa de recuperação da aprendizagem como algo casual, pontual, que daqui a 2 anos, ou seja, medidas que se colocam agora e que se retiram depois. Eu acho que é preciso olhar para, de facto, os pontos estruturais que o sistema educativo teve a falhar, e falhou, e tentar arranjar soluções que sejam eficazes e que permitam, de uma forma sustentável, apoiar os alunos. Diria que não basta apoiar, não basta investir, não basta investir, aqui o que quando eu digo não basta investir, eu quero dizer é que é muito provável, no debate político também se faz muito deste tipo de exercícios e de truques retóricos, que é anunciar investimento, seja em recursos humanos, seja até em orçamento de Estado, reforço orçamental, que depois, quer dizer, isto ou tem um plano por trás, tem uma estratégia e tem medidas concretas por trás, ou isto não vai, ou seja, é só um anúncio sem qualquer substância e não vai ajudar a resolver. E, portanto, mais do que estar agora a pedir anúncios de reforços de dinheiro ou recursos, é preciso é percebermos qual é a estratégia. E qualquer que seja a estratégia, e aqui reforço um dos pontos que o professor David Justino também disse, se nós já cometemos o erro, temos cometido, enfim, o governo tem sido, eu aí tenho sido também muito crítico da opção do governo de não, enfim, de cortar a medição de resultados, e portanto a monitorização do sistema educativo ter sido interrompida a partir de 2016. Não é uma questão menor, porque agora estamos a ver precisamente na pandemia, fez-nos muita falta, não é? Portanto, isto não é um detalhe. E, portanto, acho que não podemos ter a pretensão de ter soluções depois para também não as medir, portanto, que é para, no fundo, cairmos na ilusão de que as nossas soluções são eficazes, quando depois, se calhar, não são eficazes. E, portanto, tem que haver monitorização de resultados e qualquer que seja a estratégia que seja apresentada pelo Governo, nomeadamente, essa estratégia não vale nada enquanto não estiver acompanhada de metas e de objetivos e de um sistema de monitorização de resultados. Caso contrário, é uma ilusão, não é? Estamos a trabalhar com algo que não é mensurável e, portanto, não nos leva a lado nenhum. Então, o último ponto. E aqui, isto aqui, mais do que... isto é um conjunto de medidas possíveis. Eu não vos venho facilitar o trabalho dizendo qual é que é melhor. Portanto, eu não vos proponho nada em particular, mas excluo algumas das medidas. Ou seja, é mais pela lógica contrária, mais do que vos dizer para onde é que é, dizer para onde é que se calhar não deve ser. Mas, indo aqui pela lista que fiz, portanto, as questões das tutorias têm sido muito referidas. É uma medida eficaz, a gente sabe que é uma medida eficaz, mas também sabe que é uma medida muito cara, muitíssimo difícil de implementar, porque exige muitos recursos humanos, e isso significa um grande, grande investimento e uma grande capacidade de organização nas escolas para pôr esses recursos humanos a trabalhar onde é necessário, e eu duvido que haja condições políticas e orçamentais para implementar este tipo de medidas. Eu gostaria muito que fosse possível e, portanto, no plano dos resultados da investigação e do que nós sabemos que funciona, é uma medida que funciona muito bem, desde que seja implementada de uma forma intensiva e acompanhamento individual dos alunos. Mas é muito difícil de implementar e olhando ao que os outros países estão a fazer, não vejo muitos países a ir por aí, porque, de facto, do ponto de vista da escala, é uma medida muito difícil de implementar.
Uma medida que eu pessoalmente gosto muito é de ter as escolas abertas no verão. E aqui abertas é importante dizer que não é pôr os miúdos a ter aulas durante o verão. Aqui não é uma questão de quantidade, não é massacrar, ou seja, há aqui uma linha de aprendizagem. Nós, se pensar isto, qualquer pessoa, até a nossa própria conferência, se esta conferência de hoje durasse 4 horas, aquilo que nas últimas 2 horas quem estivesse a ouvir ia extrair era muito menos do que tinha extraído do início, porque depois há um cansaço acumulado e, portanto, não é aqui uma questão de pôr sempre mais horas em cima que vai fazer com que a aprendizagem melhore. Mas há uma questão das escolas estarem abertas, isto tem aqui um objetivo, e o objetivo seria quebrar o que acontece no verão, que é, há uma perda de aprendizagem natural no verão, porque os alunos estão a fazer outro tipo de atividades, é saudável, porque os miúdos têm que desligar da escola, mas também sabemos que as atividades lúdicas podem ser mais ou menos enriquecedoras dos jovens. E sabemos que as famílias socialmente desfavorecidas tendem a que os seus filhos tenham atividades particularmente pouco enriquecedoras. E, portanto, aqui também se cria um fosso durante o verão. E, portanto, se as escolas estivessem abertas e com a possibilidade de fazer atividades com os miúdos, atividades que pudessem ser lúdicas, até desportivas, e com eventualmente com alguma revisão de aprendizagem, mas de forma não tão formal, eu creio que podia ser uma forma útil nas várias dimensões do problema, tanto social, etc., e não só de aprendizagem propriamente dita, e acho que seria eficaz. Depois, portanto, a prolongar o ano letivo eu acho que é uma má solução. Envolver os centros de estudo pode ser uma ideia, nomeadamente a nível autárquico, com alguns apoios, portanto, as escolas que sintam essa necessidade, ou pelo menos ou autarquias onde seja possível fazer esse apoio, portanto, envolver os centros de estudo para alunos, por exemplo, alunos da ação social escolar, que tenham uma maior necessidade de reforço e de revisão das matérias, que possam ter um apoio no centro de estudo ou noutro local adequado, mas pelo menos os centros de estudo podem ser um bom parceiro. Para não estar aqui agora a fazer exaustivamente, só aqui um ponto que é muito político, que tem sido muito discutido, que é a dimensão das turmas, e que imagino que já haja propostas nesse sentido, ou seja, iniciativas legislativas que apresentem as dimensões, a redução do número de alunos por turma como solução para a recuperação da aprendizagem. Enfim, acho que é um tema tão antigo que nós já temos dados suficientes para o poder excluir da mesa de hipóteses, por razões práticas. Nós sabemos que o número de alunos por turma é importante, mas para a redução ter eficácia na qualidade da aprendizagem, teríamos que reduzir tanto, ou seja, teríamos que ter as turmas reduzidas a metade do que elas estão hoje, e isso é completamente inviável, porque nenhum sistema educativo tem turmas de 12 ou 15 alunos em escala, não é? Portanto, isto não é possível, porque há o ponto de vista de infraestrutura e há os recursos humanos, e, portanto, é uma medida completamente inviável e é uma coisa utópica que não vale a pena estar a ser discutida. Mas talvez valha a pena fazer um reforço da ação social escolar, porque pensando aqui na lógica inversa do que nós percebemos, que tivemos este dano particular na pandemia, talvez reforçando a ação social escolar consigamos também ajudar os alunos que ficaram mais para trás a apanhar um bocadinho mais depressa ao comboio. E julgo que é o meu último slide, deixem-me só confirmar. E é isso, é o último slide. Obrigado. Muito obrigado, Alexandre. Eu também me permito sublinhar aqui 3 ou 4 pontos. O primeiro, sobre a necessidade de saber o que se perdeu para se poder definir um plano de recuperação. Isto acho que foi uma nota de todos os intervenientes, e o que nós sabemos é que o Ministério da Educação está a fazer um plano de recuperação das aprendizagens com base num estudo que foi prometido, é bom lembrá-lo, em maio, junho do ano passado, e que foi iniciado em janeiro deste ano, para uma realidade que, umas semanas depois, mudou completamente. E é importante relembrar que, mais uma vez, o Ministério falhou e que está a desenhar um plano com base numa informação que é incompleta, que é inadequada, porque não reflete a realidade com que as escolas se confrontam.
Uma segunda nota tem a ver com as lições que se podem tirar dos estudos que o Alexandre nos trouxe relativamente a outras experiências e aos problemas e que, no fundo, mostram ou, pelo menos, confirmam uma série de, enfim, de notas muito importantes. Sobre o facto do ensino à distância não ser eficaz, sobre o impacto nas desigualdades sociais, sobre os danos maiores nos mais novos e sobre o impacto da pandemia, do confinamento, em termos de saúde mental, em particular nos adolescentes, mas enfim, provavelmente com uma dimensão muito mais alargada. Depois sobre, enfim, o caso de Portugal e que os danos são ainda mais elevados e, portanto, que daquilo que se sabe ou que se pode estimar ou que se pode, de alguma forma, induzir a partir destes estudos é que todos os dados mostram que o impacto terá sido ainda mais, os danos são ainda maiores. E depois sobre o desafio da reparação com os prazos e com algumas propostas, ou pelo menos com algumas uma análise das várias sugestões que têm sido colocadas ou postas em cima da mesa, mas sobre as quais o Ministério não tem dito absolutamente nada e, portanto, isto é mais um plano feito nos gabinetes, sem discussão, sem debate, sem transparência e, naturalmente, o que vamos esperar é mais um exercício de propaganda, de anúncio para um problema que não se conhece, com, no fundo, uma solução que naturalmente não corresponderá às necessidades do país.